Durante la celebración, guardemos la distancia de seguridad. Durante la celebración, guardemos la distancia de seguridad. Muito obrigado. E agora, de pé, recebemos o presidente da celebração. De todos os louvores, de vós nasceu o sol da justiça, Cristo nosso Deus, por quem fomos salvos e redimidos. Santa Maria, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Irmãos e irmãs, celebramos a festa de Nossa Senhora do Rosário. Saúde-vos a todos que estáis aqui nesta Basílica, especialmente o grupo da Casa de Saúde do Telhal, que se fez anunciar, e também saúdo todos os nossos irmãos que rezam connosco através da televisão, da rádio e da internet. Celebramos a gloriosa Mãe de Deus, que aqui em Fátima se manifestou como Nossa Senhora do Rosário. Para melhor celebrarmos estes santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, em atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Christe, Christe, eleison. Christe. Kyrie, Kyrie.
eleison. Kyrie, Kyrie eleison. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Glória a Deus na terra e nos céus. Glória, glória, paz na terra. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo, Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Glória a Deus na terra e nos céus. Oremos. Infundi, Senhor, a vossa graça em nossas almas, para que nós, que pela anunciação do anjo conhecemos a encarnação de Cristo, vosso Filho, pela sua paixão e morte na cruz, e com a intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, alcancemos a glória da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos.
Depois de Jesus ter subido ao céu, os apóstolos voltaram para Jerusalém, descendo o monte chamado das Oliveiras, que fica perto de Jerusalém, à distância de uma caminhada de sábado. Quando chegaram à cidade, subiram para a sala de cima, onde se encontravam habitualmente. Estava lá Pedro e João, Tiago e André, Filipe e Tomé, Bartolomeu e Mateus, Tiago, filho de Alfeu, Simão o Zeloso e Judas, irmão de Tiago. Todos estes perseveravam unidos em oração, em companhia de algumas mulheres, entre as quais Maria, mãe de Jesus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Senhor, fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. O Senhor, fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. A minha alma glorifica o Senhor, e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. Porque pôs os olhos na humildade da sua serva, de hoje em diante me chamarão bem-aventurada todas as gerações. O Todo-Poderoso fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. A sua misericórdia se estende de geração em geração sobre aqueles que o temem. Manifestou o poder do seu braço e dispersou os soberbos. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. Derrubou os poderosos de seus tronos, exaltou os humildes, encheu de bens os famintos e aos ricos despediu de mãos vazias.
Senhor fez em mim maravilhas. Santo é o seu nome. Acolheu a Israel, seu servo, lembrado da sua misericórdia, como tinha prometido a nossos pais, Abraão e a sua descendência para sempre. O Senhor fez em mim maravilhas. Santo é o seu nome. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Aleluia, aleluia, aleluia. Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a Deus, Senhor. Naquele tempo, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galiléia chamada Nazaré, a uma virgem desposada com um homem chamado José, que era descendente de Davi. O nome da virgem era Maria. Tendo entrado onde ela estava, disse o anjo: Ave, cheia de graça, o Senhor está contigo. Ela ficou perturbada com estas palavras e pensava que a saudação seria aquela. Disse-lhe o anjo: Não temas, Maria, porque encontraste graça diante de Deus. Conceberás e darás à luz um filho, a quem porás o nome de Jesus. Ele será grande e chamar-se-á Filho do Altíssimo. O Senhor Deus lhe dará o trono de seu pai Davi. Reinará eternamente sobre a casa de Jacó, e o seu reinado não terá fim. Maria disse ao anjo: Como será isso, se eu não conheço homem? O anjo respondeu-lhe: O Espírito Santo virá sobre ti, e a força do Altíssimo te cobrirá com a sua sombra. Por isso, o santo que vai nascer será chamado Filho de Deus. E a tua parenta Isabel concebeu também um filho na sua velhice, e este é o sexto mês daquela a quem chamavam estéril, porque a Deus nada é impossível.
Maria disse então: Eis a escrava do Senhor. Faça-se em mim segundo a tua palavra. Palavra da salvação. Glória a Deus. Irmãos e irmãs, quando nos visitou, em 1917, a Santa Virgem revelou que era a Senhora do Rosário. A irmã Lúcia pediu-lhe: quero que diga o seu nome, para que possamos saber quem é. E na aparição de 13 de outubro, ela revelou: sou a Senhora do Rosário. Nós celebramos hoje a festa de Nossa Senhora do Rosário e, portanto, celebramos a Mãe de Deus nesta invocação. Nós ouvimos na primeira leitura de hoje, a retirada dos Atos dos Apóstolos, como depois de Jesus ter subido ao céu, a sua mãe e os seus discípulos perseveravam unidos na oração. Não nos deve admirar, portanto, que a Mãe do Senhor, quando nos visitou aqui em Fátima, tenha pedido que rezássemos muito. Porque foi assim que também ela fez quando Jesus subiu ao céu. Perseverou na oração, unida aos discípulos do seu Filho. E por isso pede-nos constantemente que perseveremos na oração. Que tenhamos tempo, que tenhamos dedicação, que tenhamos gosto na nossa oração e para a nossa oração. Se assim fizermos, imitamos a Mãe do Senhor que rezava com os discípulos do seu Filho. E aqui ela pediu que perseverássemos na oração do terço. Pediu que não desanimássemos, que não nos cansássemos de rezar o terço todos os dias. Foi o pedido que mais vezes repetiu: quero que rezem o terço todos os dias. Com a oração do terço, nós entramos nos mistérios da vida de Jesus, nesta vida onde esteve presente de forma única a sua mãe. E por isso, com os mistérios do terço, nós somos envolvidos pela vida de Cristo. Nós somos envolvidos pelos mistérios da nossa salvação, nos quais esteve presente a sua mãe, nos quais participou e nos quais ainda hoje ela nos dá a graça de participarmos através da união com ela. Com ela, nós participamos nos mistérios de Jesus. Nós entramos naqueles mistérios que nos salvaram, naqueles mistérios que, através de todos os tempos e de todas as gerações, nos dão a salvação. E nos mistérios do terço, nós hoje ouvimos no Evangelho o primeiro mistério gozoso: é a anunciação do anjo, como ouvimos no Evangelho de hoje. E encontramos neste belo texto, na vida da Mãe do Senhor, esta expressão: eis a escrava do Senhor. Foi assim que nos foi lido: eis a escrava do Senhor. Ou seja, aquela que se coloca totalmente nas mãos de Deus. Aquela que se dá totalmente a Deus. Hoje parece que o nosso mundo tem medo de Deus, não quer saber dele, não fala dele, não se lembra dele, como que quer que ele fique escondido, esquecido. Nós aprendemos com a Mãe de Deus, com a Senhora do Rosário, que quem se entrega a Deus caminha para a felicidade. Vive na felicidade, vive na perfeita alegria. Quem não se entrega a Deus
caminha para a solidão, caminha para a tristeza. Porque Deus é a fonte de todos os bens. Dele nos vem tudo. Dele nos vem tudo aquilo que nós precisamos. Ele é a nossa felicidade. Ele é a nossa alegria. Ele é o nosso bem. Ele é a nossa luz. Ele é a nossa vida. Aprendemos isto com a mãe do Senhor, que se disse escrava do Senhor, ou seja, que confiava totalmente nele, que estava disposta a aceitá-lo, que não tinha receio de se entregar a ele e que não tinha vergonha de se entregar a Deus e de falar de Deus. Hoje parece que tudo é ao contrário, mas continuamos a ter na mãe de Jesus o modelo e o exemplo de como nós devemos ser e o que nós devemos fazer. E por isso, quando quisermos agradar a Deus e servir a Deus como Ele merece, olhemos para a Virgem Santa. Façamos como ela. Imitemo-la. Ela é a nossa mãe, ela é a nossa mestra e ela quer dar-nos sempre Jesus. Aceitemos Jesus das mãos de Maria, para que Ele seja a nossa felicidade, a nossa alegria, o nosso bem e a luz de todos os nossos dias. Amém. Irmãos e irmãs, oremos para que a Igreja e toda a humanidade participem da plenitude de graças e bênçãos com que Deus enriqueceu a Virgem Santa Maria e digamos, cheios de fé, ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Pela Igreja, que faz caminho com o mundo, para que medite a palavra de Deus, como a Virgem Maria, e se deixe cativar pelo Senhor, três vezes santo, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelas virgens consagradas a Deus, para que aprendam a oferecer as suas vidas, e com Maria se sintam servas do Senhor, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que vivem o mistério do sofrimento, para que unidos à Virgem Mãe de Deus, dela recebam consolação, exemplo e esperança, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos mais pobres e por aqueles que têm fome, para que haja sempre alguém que os ajude e lhes anuncie o Evangelho de Jesus, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Por todos nós aqui presentes em Assembleia, para que o Senhor nos ensine a glorificá-lo com a fé e a confiança da Virgem Maria, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor nosso Deus, que nas palavras do Magnificat escutaste os anseios da humanidade,
libertai os homens de toda a forma de violência e ensinai-os a construir um mundo mais fraterno. Por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Tornai-nos dignos, Senhor, de vos oferecer este santo sacrifício, de modo que, celebrando fervorosamente os mistérios do vosso Filho, mereçamos alcançar as suas promessas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, e louvar-vos, bendizer-vos e glorificar-vos na festa da Virgem Santa Maria. Pelo poder do Espírito Santo, ela concebeu o vosso Filho unigênito e, sem perder a glória da sua virgindade, deu ao mundo a luz eterna, Jesus Cristo, nosso Senhor.
Por ele, com a multidão dos anjos que adoram a vossa majestade e se alegram eternamente na vossa presença, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, proclamam a vossa glória. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comai. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebai, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhores, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Santo Padre, o Papa Francisco, nosso Bispo António,
e todos aqueles que estão a serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Num só coração e numa só alma ousamos dizer como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Na desvocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. To receive Holy Communion, we must all keep a safe distance. Communion shall be received in the hand only. Ao desfraçar-se para comulgar, todos devem guardar a distância de seguridad. La Sagrada Comunión se distribuirá solamente en la mano. Pour recevoir la Communion, nous devons tous respecter la distance de sécurité. La Sainte Communion sera distribuée seulement dans la main. Thank you.
que comemos e o vinho que bebemos é Jesus, Filho de Deus, nascido da Virgem Maria. O pão que comemos e o vinho que bebemos é Jesus, Filho de Deus, nascido da Virgem Maria. O corpo e sangue de Jesus, pelo Espírito Santo, nas entranhas da Virgem formado. É o pão descido do céu para dar a vida ao mundo. O pão que comemos e o vinho que bebemos é Jesus, Filho de Deus, nascido da Virgem Maria. Corpo e sangue de Jesus, para nossa salvação, da Virgem Santa nascido. É o maná do novo povo de Deus, peregrino da terra da promessa. O pão que comemos e o vinho que bebemos é Jesus, Filho de Deus, nascido da Virgem Maria. Jesus, Verbo eterno, obra de Deus, no seio da Virgem feito carne. Este pão que comemos é a tua carne para a vida eterna. Comemos e o vinho que bebemos é Jesus, Filho de Deus, nascido da Virgem Maria.
estrela do mar, Mãe do Verbo de Deus, Virgem por entre as virgens, feliz porta do céu. Salve, salve estrela do mar, salve, Mãe do Verbo de Deus. Oremos. Concedei, Senhor nosso Deus, que ao anunciarmos neste sacramento a morte e a ressurreição do vosso Filho, o sigamos fielmente na sua paixão e mereçamos participar na alegria da sua glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. I will bless now the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Agora bendigo os objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada sempre Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazer que levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sob os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Irmãos e irmãs, despedimo-nos daqueles que rezaram conosco, através da televisão, da rádio e da internet. Hoje é o dia da Senhora do Rosário, entreguemos a ela. Ela é a estrela do mar, aquela que nos guia na nossa vida e como estrela nos guia para Jesus, nos guia sempre para Deus. Para todos vós, um santo dia e os irmãos que estão aqui na Basílica devem sair pelas portas laterais, tendo cuidado com as distâncias de segurança e as normas que nos são pedidas. Para todos vós, a bênção de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus, que na sua benigna providência, por meio do seu Filho nascido da Virgem Santa Maria, quis salvar o género humano, se digna enriquecer-vos com a sua bênção. Amém. Deus vos faça sentir sempre e em toda a parte a proteção da Virgem Santíssima, pela qual recebestes o Autor da vida. Amém. A todos vós que hoje vos reunistes para celebrar digna e fervorosamente a festa da bem-aventurada Virgem Maria, Deus vos conceda a alegria espiritual e a recompensa eterna. Amém. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Com
palavras, mandou-nos rezar a Virgem Maria para nos salvar.